Olá, sou o professor Marcos e vamos abordar aqui, de forma sucinta, né, um pouco da disciplina Psicologia da Educação. Um reforço, né, um adendo aí, talvez, ao que nós estamos vendo nesse semestre no curso de Pedagogia, tá bom? Bom, como bem vimos, Psicologia Educacional ou Psicologia da Educação é o ramo da psicologia que estuda o processo de ensino-aprendizagem em diversas vertentes. Os mecanismos de aprendizagem nas crianças e adultos, né? O que está estreitamente relacionado com a psicologia do desenvolvimento, a eficiência e eficácia das táticas e estratégias educacionais, bem como o estudo do funcionamento da própria instituição escolar enquanto organização, onde se cruza, né, com a própria psicologia social. Assim, podemos afirmar que a psicologia da educação ou psicologia educacional é uma sub-área de conhecimento que tem como vocação a produção de saberes relativos aos fenômenos psicológicos constituinte do processo educativo. Diferentemente da psicologia da educação ou da psicologia educacional, a psicologia escolar ela é definida pelo âmbito profissional, com um campo de ação determinado. Ou seja, é a escola e as relações que aí se estabelecem. Baseia sua atuação nos fundamentos teóricos adquiridos através da psicologia da educação e por outras sub-áreas da psicologia necessárias, né, para o desenvolvimento das atividades. A psicologia da educação também é responsável por entender tudo aquilo que pode ser um entrave para a absorção, né, do fluxo de informação por parte dos alunos, né, como as dificuldades de aprendizagem, transtornos de déficit de atenção, dislexia, dislalia, né, entre outras, e os problemas emocionais. A união entre psicologia e educação passou por muitos estudos, né, desde seu surgimento. Depois de séculos, né, de teorias e ideias propostas, passando pelas barreiras dos rígidos formatos de ensino que eram aplicados no passado, chegamos ao cenário educacional que temos hoje. A base da psicologia da educação, ela contribuiu diretamente para a criação do sistema educacional moderno que conhecemos hoje. Quando aplicada no âmbito escolar, ela ajuda tanto os professores quanto os alunos dos mais diversos modos. Entre os benefícios dos estudos nesse campo estão os seguintes: compreender os estágios de aprendizagem, conhecer o estudante, desenvolver a didática de ensino, entender as diferenças, resolver problemas em sala de aula, fornecer orientação e aconselhamento, desenvolver princípios de avaliação e incentivar, né, uma disciplina positiva e criativa. E por último, vale ressaltar que a contribuição da psicologia da educação é fornecer subsídios para o desenvolvimento e elaboração do planejamento curricular da escola, nas várias modalidades de ensino, né? Sobretudo na educação inclusiva. Ok? Bom, logo após ter lido, né, o capítulo Questões relativas à violência na vida e sociedade, que se encontra a partir da página 95 da apostila Psicologia da Educação,
que estamos utilizando nesse semestre. E também, claro, né, ter assistido aos vídeos-aulas pertinentes a este capítulo. Como atividade, você deverá responder às duas questões seguintes, né, que estão nas próximas páginas desse evento, que são as mesmas, né, da apostila, lá na página 104. Até a próxima. Forte e caloroso abraço.